E aí, galera, beleza? Eu sou o Pedro e sejam bem-vindos ao a primeira run aí de Wizard of Legend. Esse é um jogo de masmorra. Vai ser também a minha primeira run aqui gravada. Lembrando que morreu, acabou. Você volta desde o começo. O jogo não é muito grande, mas volta desde o começo, é bem desafiador. É um jogo que você tem que ir evoluindo, você tem que conhecer os inimigos, a conhecer a rotina dos inimigos, dos bosses e aprender a jogar, além de evoluir aí. Então, eu vou mostrar para vocês o que eu tô usando. Eu comprei algumas roupas aqui. Essa vermelha e essa azul aqui, elas já vêm no jogo. E as outras três eu comprei. Essa aumenta a vida e a defesa. Essa aumenta a velocidade e a chance de escapada. E essa aumenta a velocidade e o cooldown das habilidades. Eu tô usando essa aqui, que é a minha favorita, tá? Você compra ela com diamantes. Diamante é a única coisa que não é perdida no jogo, galera. Eu quero que vocês saibam disso, tá? O restante da run você vai perder tudo. O outro item que eu tô usando é esse aqui, o coração gigante. Que vai aumentar minha vida ali em 50. Nossa vida é de 500 e ela vai para 550. Se a gente usar a roupa da armadura, que dá vida, vai para 605, mas eu prefiro esquiva. Essas são as magias que eu estou usando também. A base que eu estou usando, o Bolt Rail, pelo alcance dela. Essa aqui é a que vem. Não sei se vai ter outra, tá? Não encontrei ainda. A Airburst, que é Dash. Essa aqui é a Standard, que é a Dragon Arc, que eu tenho bastante magias de fogo, mas essa é a melhor, na minha opinião. E eu estou usando essa aqui como assinatura. Eu poderia estar usando outras como assinatura, mas eu gostei mais dessa. Essa aqui eu acabei de ganhar. A Shocking Assault. Mas essa aqui é a que eu estou usando. Vamos ver se eu... Eu estou usando essa aqui, ó. Vamos ver como é que fica essa Shocking Assault, eu não vi ainda no ult. Vamos ver ela ultada. Ele fica monstrão, né? Mas por uma questão estratégica, eu uso. Essa aqui também é uma habilidade muito legal. Essas habilidades aqui são quando a gente ganha derrotando os bosses, tá? A gente ganha sempre essas habilidades, no caso. Deixa eu ver que habilidade que é essa. Ah, legal. Vamos ver ela no. Eita! Bola de fogo. Mas por uma questão, como eu disse, por uma questão estratégica e defensiva, eu prefiro usar aqui na assinatura essa aqui que ela vai me proteger. Qual. Oh meu Deus, tô me atrapalhando todo aqui, galera. Calma aí. Essa aqui. Por uma questão estratégica, como eu disse, porque ela vai nos defender de inimigos que cheguem próximo. Então qualquer habilidade que você encontrar que tenha essa habilidade. Rolou. Então vamos lá, vamos pro jogo. Vamos ver até onde eu vou nessa primeira run aqui. É óbvio que eu não vou conseguir fechar. Então lembrem-se, ó, essa aqui é uma das que eu tava falando pra vocês. Aqui a gente compra as roupas, cada uma dá alguma coisa. A gente não consegue saber o que que dá até comprar elas. E essa mulher aqui, ela nos dá ouro. Ela troca diamantes por ouro. Eu acho que é 20 diamantes para 200 ouro. Isso é muito importante, galera, quando for fazer uma run mais elaborada. Que não é o caso agora. Os inimigos aqui são procedurais também, eles são aleatórios, esses três bosses. Tanto a ordem. Geralmente vem esse aqui primeiro, mas a ordem é aleatória, como sempre. Eu cheguei até o segundo boss. Eu nunca enfrentei a boss de fogo, nunca dei sorte em enfrentar ela. E a boss de gelo eu não consegui matar. Eu só matei até agora o boss de planta ali, porque ele é o que eu mais enfrentei e eu já decorei os padrões dele de combate. Esse é um jogo bem desafiador, galera, bem desafiador mesmo. Essa roupa aqui que eu tô usando, ela é boa para esquivar. Eu tô preferindo ficar com 55 a menos de vida do que esquivar mais rápido do que ter 55% a mais de vida. O jogo tem muitas coisas escondidas, alguns segredinhos. É sempre bom quebrar tudo que a gente encontrar no caminho, atrás de diamante e moedas. Lembrando que a única coisa que a gente vai levar são as magias que a gente ganha ao derrotar os bosses, tá? Que são aleatórias também, tudo no jogo aleatório. Os diamantes. Os diamantes também são. Você leva, tá? O restante, tudo que você ganhar é perdido. Então,
Tem ouro? Gaste, galera. Gaste no vendedor, porque é. Você não vai levar embora. O começo do jogo é bem difícil, galera, porque a gente não tem nada. Essas são as melhores habilidades. Também vem tudo aleatório, tá? Pra comprar na loja. Então você viu essas habilidades aqui que eu estou usando. Comprem. É, o coração também. Existem outras relíquias muito boas, mas a do coração é a melhor, com certeza, no momento. Então achamos a primeira loja, ó. Depois a gente ganha um atalho. Eu nunca compro nada aqui. Não vale a pena. Eu sempre compro do vendedor padrão. Vamos ver até onde que eu vou, galera. Opa! Voltamos pro começo. Se eu não me engano, tem uma partezinha pra gente explorar ali embaixo que eu não explorei. Vamos ver. Não, tá tudo explorado. Então vamos pro outro lado. Eu sempre gosto de esquerda, cima, baixo, direita. No centro aqui. Ah, caí, não acredito. Galera, o jogo até agora é desafiador, na verdade, porque eu não consegui matar o segundo boss ainda, né? Como eu disse, é uma única vida. Mas o começo é bastante brutal do jogo. Não é pra forte, não. Então, ó, a gente vai voltar mais tarde aqui nessa loja, provavelmente pra comprar a vida, dependendo de como tiver. E vamos ver o que ainda mais dá pra gente comprar. O importante é, esse vendedor ali é o único vendedor que nunca... que sempre vai se repetir. Ele sempre vai estar em todas as áreas. Os demais vendedores, eles são aleatórios. Tem os que vêm mais, obviamente. Tem uns que aparecem mais vezes que outros, mas existem alguns vendedores que são muito raros, que eu vi uma ou duas vezes só até agora. E já faz... eu tô jogando desde ontem o jogo, mas eu já fiz muitas runs. Já fiz muitas corridas mesmo. Nossa, eu odeio essa parte quando fica assim. Olha, olha o couro que eu levei. Vou ter que comprar a vida agora. Sacanagem. Eu odeio quando vem esses arqueiros em cima do veneno ali. É bem embaçadinho de enfrentar eles. Eu perdi com um monte de vida ali. E a gente não pode, ó. A gente chama a área do boss. Os portais, ó. Agora a gente pode vir direto pros vendedores. Que a gente encontrou, né? Tem mais um. A gente já podia enfrentar o boss ali, mas nós vamos fazer o 100%, galera. A gente tem que se acostumar nesse começo a fazer 100%, porque nós estamos atrás de diamante. A gente sabe que não vai zerar, né, o mapa, né, nessa run aqui. A gente ainda não tem o conhecimento, ainda falta alguns itens, falta conhecer algumas coisas ainda. Dá, não é que não dê pra vencer agora, dá. Só que tem que ser bom. Ó, achamos outro vendedor. Esse vendedor aqui, ele é bem interessante. Ele sacrifica a nossa vida e aumenta a nossa vida. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu tô com 359 de vida, ó. Eu vou aceitar. Ó, vai diminuir minha vida, mas vai aumentar... Ó, foi pra... mas como assim, safado? 550... Nossa, que sacanagem, meu. Ele sempre aumentava minha vida pra 577, que estranho. Que estranho isso, galera. Ele sempre aumentava de 550 pra 577. Bom, se eu não precisava do... antes, né, do vendedor, agora é que eu vou precisar 100%. Então, nossa, não tem nem dinheiro ainda. Ferrou, galera. Então encontramos sub-boss aqui. E é o sub-boss mais chato que tem de todos, na minha opinião.
Nossa, matei no pó da rabiola, cara. Ó, vamos pegar a vida. A gente vai ser obrigado a pegar essa vida aqui. Nossa, que run porca, galera. Lembrando, a nossa vida continua exatamente do jeito que tava. Eu só achei estranho que eu peguei pouquíssimo, mas pouquíssimo ouro mesmo. A gente sempre pega uma média de 150 a 250 ouros. Eu peguei 70 nessa, mais o do boss. Com o do boss, geralmente dá 150 a 250, como eu disse. Bom, enfim. Já achamos um dos vendedores. Esse aqui é um dos vendedores que mais se repete também. Lembrando que as magias que a gente comprar dele aqui não ficam pra nós na loja, hein? Não ficam pra, não voltam, não vão pra nós junto com, no inventário. É, as únicas magias que a gente ganha aqui garantido são as magias dos bosses. As magias que a gente ganha dropado dos bosses, que são aleatórias também. Esse jogo é totalmente aleatório. Boa. Chama mais um vendedor. Já vamos comprar a poção, porque não vai ter como não comprar. Quebrem tudo que vocês encontrarem no cenário, galera. Não esqueçam, até as árvores. Cai diamante, cai moeda. Às vezes, raramente, mas muito raramente, cai vida. Tem mais um caminho pra cá ainda. Essa magia aqui, ó, presta atenção que ela enche, ó, daí ela começa a acumular 1, 2, 3, 4, isso é o número de ataques que a gente vai ter, ó, dragões, ó. O cooldown dela recupera, já dá pra usar, mas se tiver no máximo, que é 8 ali, você vai poder usar o poder máximo dela, digamos assim, né. Galera, eu adorei esse jogo. Adorei mesmo. Gostei demais dele. Eu quero platinar ele, quero ver se platino. Vou ver se eu trago uma run por dia dele. Não sei se vai ser minha melhor run do dia. Vai ser a que eu gravei, né? Isso aqui é um jogo bem complicado de gravar e falar. Vou falar pra vocês, galera. Porque ele exige muita concentração. E eu tô longe de ser um pro player, né? Em qualquer jogo.
caras estão me fazendo recuar, ó. Viu o dragãozinho, ó? Esses barril tem que cuidar porque eles dão dano nos inimigos e em nós, né? Esse cara aqui, ó, as isso aqui são itens também que a gente pega, mas a gente sempre vai sacrificar alguma coisa. É, eu não vou, eu geralmente não pego nenhum. Esse aqui eu sei que é terrível. Ele vai diminuir em 50% o nosso cooldown, mas vai aumentar em 50% o dano que a gente sofre dos inimigos. Eu peguei ele uma vez na fase sem querer. Foi um sofrimento. Tá faltando alguma coisa pra gente fazer ainda. Só esse pedaço. Acho que é só esse pedacinho aqui. Era que a gente... Oh, viram o tanto de ouro que eu peguei a mais dessa vez, galera? O arqueiro e o assassino são os mais fáceis de enfrentar. Os mais chatos é o cavaleiro e o mago. O mago é o pior de todos. Dos sub-bosses, né? Boa. Pô, ganhei uma joia aqui, ó. Totalmente aleatório. Essa joia é muito boa. Ela aumenta a chance do crítico. Tem um outro item que é o Vampire Glass, que é o óculos do vampiro, que ela recupera a vida quando a gente dá crítico. Uma vez eu consegui combinar as duas com muita sorte. Foi sensacional, galera. Tamo indo bem. Boss. Vamos ver. Deu uma recuperadinha, né? Porque o começo foi tenso. Eu tinha um ourinho, né? Eu podia ter gastado no vendedor. Esse aqui é o Lord Atlas. O único boss que eu consegui derrotar até agora, porque é o boss que tá mais tá repetindo pra mim aqui. Nossa, já comecei mal, hein? Então eu já meio que decorei o estilo de combate dele. Os outros eu tive pouquíssimas chances de enfrentá-los. Nossa. Cotoquei ali, hein? Era pra mim ter dado uma feito uma vencida ele bem melhor. Esse finalzinho aqui foi mal. Ó, agora a gente vai ganhar uma magia. Essa magia aqui é nossa. Eita! Curti essa parada, hein? Curte? Vamos ver se ela é efetiva, né? De curtir ser boa, tem algumas diferenças, né? Mas vamos lá. Digam aí o que vocês acharam no jogo, se vocês querem ver mais run. Oh, nossa, é da hora sim essa magia. Eita, pô. Deixa aí nos comentários se vocês querem ver mais runs desse aqui. Uma por dia.
não comprometendo os vídeos aí do God of War ou das séries que eu estarei fazendo. É uma série aí independente, vamos dizer assim. Eu gostei muito, galera, eu gostei muito. Eu espero que vocês também gostem. Esse jogo tá bem barato, ele foi lançado dia 15. Vocês devem ter visto o tutorial, né, quem acompanhou o vídeo de tutorial. Ele foi lançado agora dia 15 de maio. É R$44 para quem tem a Plus e R$49 para os demais. Vou ser sincero que tá um pouquinho caro. Ó, vamos comprar. Esse aqui eu sempre compro. Só que... Aqui, ó. Ele vai aumentar... Ele vai reduzir todo o cooldown do jogo. As nossas habilidades. É meio segundo. É tudo bem pouquinho. Essas vantagens que a gente ganha são todas bem, bem miseráveis, galera. Mas... É melhor que nada, né? Esse aqui eu não vou pegar, eu não vou lidar com ele ainda, enquanto eu não aprender. Lembrando, galera, agora que eu lembrei, esse jogo aqui tem multiplayer local, tá? Dá pra jogar em dois players, tela dividida, não é dividida. Na verdade, eu ainda não testei porque eu tô sem outro controle. Meu outro controle vai chegar semana que vem, eu acho. E daí eu vou ver se eu consigo fazer uma gameplay com a minha esposa. Se ela topar, eu vou trazer ela pra jogar aqui com a gente. O que vocês acham? Tá, achamos... Opa, foi sem querer. Achamos a área do boss aqui, mas a gente não quer ir pra ela ainda, porque vocês já sabem, né? A gente tem que juntar moedinha aqui. Tem vários caminhos aqui, várias bifurcações. Vamos começar por essa aqui. Nossa. Morreu? Morreu. Ele não tinha me visto, tá louco. Não tem nada aqui, isso que é o triste. Você vem na área, né? A fim de ganhar alguma coisa. Ah, tá aqui ainda, safado. E não tem nada. Correndo o risco de perder vida. Podia teleportar para a área do boss, mas como a gente está explorando e não sabe muito bem para onde tem que ir... Acho que só falta... Vamos ver se... É, aqui já foi... Aqui tá tudo. Só falta essa parte aqui, daí eu acho que a gente chega no 100%. Gostei dessa magia, hein? Ela como magia de... Se ela puder ser uma magia de assinatura, ela vai ser muito boa. A magia de assinatura é a que você tem a habilidade especial, né, galera? Olha, ela dá um dano do caramba e ainda fica queimando o inimigo. É bem interessante essa magia, realmente. Não. Não, Fênia. Não faz assim. Putz. Esse aqui eu acho que deu um bom da diamante pra mim. Porque esses caras são treta. Falei que é da diamante? Nossa, perdi muita vida, galera. Acho que a gente não vai conseguir nem chegar na...
na boss. Ah, vamos por aqui mesmo. Já compramos. Ah, que beleza. Infinite Marble. Esses dois eu não comprei. Vamos comprar esse aqui? Vamos ver o que acontece. Porque não tem vida mais. Opa, esse é muito bom, hein? Eu fiz Sual, acho que é esse o nome. Aumentar armadura, muito bom. Nossa, o tanto de vida que eu perdi ali. Ah, é, minha run vai ser aqui, galera. Vai se encerrar nesse boss. Morri, galera. Mas então é isso. Este é meu fim. Vamos ver se a gente herdou a magia mesmo? Vamos confirmar. É pra ter herdado. Onde que tá? Magia de assinatura. Fogo. Opa, que... Aqui tá a belezura, hein? Pena que não dá pra usar, galera. É, não dá pra levar ela porque... É uma pena não dá pra levar ela, né? Mas não dá pra levar, galera. Infelizmente não dá porque a gente precisa daquela... Eu preciso, né? No meu estilo de jogador aqui, eu preciso daquela... Vamos dizer, armadura, aquela paradinha que impede, né? Eu até posso levar essa aqui, mas daí eu teria que tirar essa aqui. Pra colocar aqui. Eu posso colocar de eletricidade aqui também, ó. Mas não dá, não dá. Essa magia aqui, a Dragon aqui... como é que é o nome? Dragon Arc. Ela é muito importante. Então é isso, galera. Essa foi a run de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem de dúvidas, dicas e sugestões de como vocês querem ver esse vídeo aqui. Eu espero que vocês realmente gostem para mim trazer uma run por dia. Um grande abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!